conseguiu fazer o toque no Patrick Vieira, encostou o Bruno Lamas, tentou virar o jogo, e aí vem ele pelo meio, tentou girar, vai bater pro gol, Bernardo! E aí, fala galera, beleza? Bernardo aqui, e galera, no vídeo de hoje trago pra vocês mais um episódio aqui da nossa série de Rumo ao Estrelato como goleiro, aqui com o Bernardo, rapaziada. De início, muito obrigado, rapaziada, o YouTube nos últimos vídeos tá recomendando demais, eu tô muito feliz em trazer pra vocês, eu acho que esse é o sexto, sétimo episódio, não tô lembrado, tá na descrição. E seguinte, rapaziada, hoje Bernardo vai imitar... Hoje, Bernardo vai fazer uma defesaça top. De início, eu quero mostrar pra vocês o meu overall, né? Vocês perguntam, caraca, Bernardo, você tá defendendo demais. Qual é os treinos que você tá usando, rapaziada? Basicamente, eu só tenho isso aqui, galera. Eu tenho liderança e espírito guerreiro. E hoje, olha só a nossa evolução 72. Tá na média ali pra 18 anos de idade, né? E hoje eu vou colocar o Bernardo pra fazer um novo treino, ó. A gente vai tirar aqui de liderança, porque a gente já dominou essa unidade. E a gente vai treinar, rapaziada, pegador de pênalti. A gente já tá defendendo o pênalti pra caramba, você viu no último vídeo, você não viu? Liga no card. Só que eu quero que o Bernardo tenha um poder de reação maior aí nas cobranças de pênalti, beleza? E aproveitar e mostrar pra vocês aqui o nosso calendário de hoje. Vou trazer 4 partidas pra vocês pela 25ª rodada, contra o Tondela, jogar contra o Portimonense, jogar contra o Santa Clara e também contra o Rio Verde, rapaziada. E no próximo episódio, não perca, porque a gente vai finalizar. Eu vou trazer 10 partidas pra vocês e vamos torcer pra que Bernardo possa receber uma nova oferta de um novo time, rapaziada. Quero jogar em outro time, se Deus quiser, a gente vai ser reconhecido, tranquilo? Vamos lá, então, pra nossa primeira partida, Bernardo tentar imitar no gol, hein? Pra cima deles, partiu! E bora pro jogo! Olha aí, galera, cara de mal do Bernardo, pegador de pênalti. Galera, se vocês não viram nosso último episódio, a gente defendeu um pênalti, foi lindo, foi top demais. Isso me deixou mais motivado pra continuar aqui fazendo a nossa série, né, galera? A cada episódio o Bernardo vem sendo aí reconhecido, né? E isso com certeza tá chamando a atenção de outros clubes, né, galera? Que é o início da nossa carreira, 72 de overall. E vamos lá, vamos ver como é que o Bernardão vai se sair, né? Virou o jogo no Murilo. Ele vem chegando, o Bernardo tá na área, meu Deus do céu. É aqui que a gente fica preocupado. Lançamento, meu Deus, pode bater pro gol! Meu zagueiro me ajudou. Jogada. Beleza. Olha que bolão lá no camisa 11. Ele foi levando, será que ele alcança? Protegeu a pelota. Ele gira o corpo, encostou 3 na marcação. Tocou no Dima, bateu pro gol! Pro fundo! Camisa 7 aqui do Gil Vicente, abre o placar finalmente, hein, rapaziada. Finalmente nosso time marcou gol, agora que a gente não sai do gol mesmo. Vamos fechar esse gol aqui que não vai passar em nada. Bela jogada ali, eu acho que é o Silas, eu não sei o camisa, não tô lembrado. Tocou no Dino, eu lembro do Dino com a camisa 7. Mano, bateu firme, forte, rasteiro no canto. Meu Deus, olha só. Foi pra cima, vai bater pro gol, Bernardo! Segura! Agora dá aquela enroladinha, joga a bola no chão, dá aquela bicuda pra frente e termina o primeiro tempo, rapaziada. Caraca, rapaziada, a gente tá ganhando de 1-0 aqui. Bernardo não fez uma defesa tão expressiva, mas teve um chutinho ali, né? Quer dizer que a bola vem mais devagar, né, rapaziada? Só que ela escorrega bastante na chuva, então... É bom ficar esperto de qualquer forma, né? E aí, Gizão, acabou o jogo, hein, galera? É fim da partida, rapaziada. Vencemos aqui com o Gil Vicente, né? Cara, será que ainda dá pra acreditar em uma UEFA Europa League, galera? 25ª rodada, vencemos. Temos o Braga ali empatando a partida. Porto ganhou o jogo de 1-0 e com essa vitória a gente fica em 12º com 31 pontos, né? Vitória apertada com o gol do Diva, foi uma baita jogada e fico feliz que tenha terminado em gol. A gente espera entrar embalado no próximo jogo. Aí, Bernardão é titular e vamos lá, né, galera? Pra mais um jogo, tentar buscar mais uma vitória aqui. Vamos lá, Bernardão. Tô sentindo a pressão aí, né, galera? Parece que o Bernardo tá tendo a confiança do treinador. Por enquanto, a gente não leva gol, acho que há 4 jogos, né? A gente conseguiu defender o pênalti no último vídeo. E agora o time fica mais confiante depois daquele jogo também, né? Pelo menos na parte de trás aqui, ó, fica mais protegida. Toca lá na frente. Olha o passe, que isso, olha só. Meu Deus, meu Deus, olha só, encarou, foi pra cima, tocou do lado, tocou pelo meio, bate pro gol, camisa 9, pro fundo do gol, Áviles, camisa 9 aqui do Gil Vicente. E aí, quem foi que criou a jogada, rapaziada? Quem foi que viu o camisa 9 lá na frente?
que ser muito esperto, cara. Tem que ter muita visão de jogo. Ele foi esperto, ó. Foi paciente, tocou no camisa 98. Saiu da marcação, levou, bateu, é gol, galera. É, rapaziada, fim do primeiro tempo. Estamos vencendo de 1-0. Por enquanto, estamos tranquilos. Foi o único chute da partida. E é isso aí, galera. Vamos lá pro segundo tempo. Tentar segurar o jogo. Defender atrás e não sair pro ataque, né? Porque a gente tá vencendo. E tentar sair com mais 3 pontos importantes, né? Mandou por cima. Que isso, olha só. Vem, meu Deus, Bernardo! Que defesa linda. Eles vêm vindo ainda. Tentou a cabeçada, Bernardo de novo! Que isso, meu garoto? Que isso? Comemora! Bernardão tá ligeiro aqui, não passa é nada, rapaziada. Olha só. Primeira defesona top. Poderia ter sido gol de cobertura, né, galera? Bernardão tá preparado. Ele balança os braços. Ah, vem Paulinho, bateu de longe. Sobrou, meu Deus, pode fazer o gol. Bate pra frente essa bola. Aê, galera, fim de papo. A gente ganha mais uma de 1-0. É a segunda vitória seguida, rapaziada. Será que vamos embalar aqui na Liga Nossa? É, molecada, 26ª rodada, tá tranquilo. Portão perdeu o jogo, né? Com essa vitória a gente sobe pra décimo, ó. Pra décimo com 34 pontos. Estamos chegando lá perto do G4, vambora. Olha isso, galera. Vitória sem sofrer gols. Gil Vicente, o goleiro Bernardo, disse o seguinte. Vencer sem sofrer gols é a melhor coisa, não sei. Não sei nem o que dizer. Acho que foi meu dia. Com certeza, né, o Bernardão fez 2 defesas. Vamos lá, galera, mais uma partida aqui, ó. Vai ser dentro de casa agora, pela Liga Nossa. Pra cima deles, bora pro jogo. E, rapaziada, pra essa partida tem um tanco, né? Vamos lá, rapaziada, vamos ficar concentrado aqui. Cara, a gente nunca na história venceu 2 seguidas, né? Então, vamos ficar mais concentrado no jogo. Porque se a gente conseguir esse feito, cara, vai ser uma arrancada muito especial pra gente, né? Olha só, o Dimba foi pra cima, deu um toque bonito, meu Deus. Pode fazer o gol, Dimba! Bateu em cima do goleiro! Caramba, galera, tivemos a chance de fazer logo o gol ali, cara, logo no início. Olha a chance que perdeu o Dimba. Contra-ataque, lá vem eles. Olha o Pablo, deu toque no meio. Evo Una, Bruno Lamas. Ele vem trazendo. Conseguiu fazer o toque no Patrick Vieira. Encostou Bruno Lamas. Tentou virar o jogo. E aí vem ele pelo meio, tentou girar. Vai bater pro gol, Bernardo! Segura, Bernardão! Aqui não passa nada não, rapaziada. Já ligou o contra-ataque na frente. Olha só, ele ali chegando o tanco pelo meio. Fez o toque errado, tanco. Por enquanto, impressionando. Vai, Bernardo. Tentou a bicicleta. Vai, Bernardo! Rapaziada. Aqui não, galerinha. Já saiu tocando no meio, Bernardo ali. Já tem visão de jogo, garoto, mano. Será que alcança? Tô chegando aqui, faz o toque rasteiro. Chegou, meu Deus do céu. E aí, deu o tapa no meio, faz o gol. Giribate, giribate. Não bateu pro gol. Era só bater, tanco. O tanco é um dos artilheiros muito bom que tem aqui. Vamos pra cima, rapaziada. Bora pra cima, tô chegando atrás. Lançamento. Vai fazer o quê? Tocou bonito, hein? Tocou bonito, fez o lançamento. Foi falta? Espera eu chegar lá. Vai, Bernardo, corre, acelera. Lançamento na área, meu Deus, olha o lance. Será que saiu o gol? Será que saiu o gol? Pega a bola, pega a bola, pega a bola, pega a bola. Fim do primeiro tempo, rapaziada. Tem que ter paciência, né, cara? Tem que ter paciência. Vamos lá pro segundo tempo, porque a gente tem que ganhar a terceira partida seguida, cara. Calma, vem lá, Bruno Lamas. Bateu rasteiro, meu Deus do céu. E aí, vai fechar o gol. Bateu o nosso zagueiro ali. Eu não fui pra cima porque eu poderia ter medido uma cavadinha, né, rapaziada? A gente tem que ser inteligente também, né? Vamos ficar mais ou menos por aqui. Na pequena área. Lançamento, Evoena. Vem pelo meio, Bernardo, segura! Não, sai da minha frente, velho! Aí não, garoto. Deu muito mole agora, rapaziada. A bola era minha, cara. É que eu ia saber, mano. O cara foi me bloquear, olha só. Eu ia pegar a bola, tá vendo, ó? Aí bateu no cara ali, mano. Bora pra cima, só não perde. Tá cansado, Bernardo. Tentar chegar mais aqui. Ir pra cima, se der espaço, é pra cima, isso. Boa, chegou. Impôs jogada. Ai, belão, bolão, bolão. Olha só o que eu fiz. Olha que jogada que eu fiz. Calma, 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 calma. Rasteiro, tocou bonito. Meu Deus do céu. Vai, toca rasteiro. Meu Deus, rapaziada. O juiz não deu nem escanteio esse ladrão, mano.
Esse juiz é muito ladrão. Nem escanteio deu, cara. Não aguento mais jogar nesse time. Que sofrimento, na moral, cara. Não dá mais. No próximo episódio, rapaziada, eu vou trazer 10 jogos pra gente acabar de vez. Vai ser amanhã, tá? Mano, depois de amanhã. Vou trazer 10 episódios pra vocês aí. 10 jogos. Vamos lá, rapaziada. Bora esquecer o que aconteceu no último jogo. Foi uma fatalidade, né, rapaziada? Qual goleiro que não erra? Eu errei, mas ao mesmo tempo... Mas é estranho, né? Você meio que admitir que você errou. Errou, né? É, você sempre arruma um jeito de colocar a culpa em alguém, né, galera? Coisa do ser humano, né? Mas sim, foi falha minha, foi. Eu tentei pegar a bola e aí tinha um cara na frente. Como é que ele ia saber que eu tava passando? Olha quem sabe agora. Ai, meteu por cima. Bora, Bernardo. Limpou a jogada. Foi, meu Deus. Cara, escorregou sozinho. Bernardo volta, mano. Não corre, não. Fica preso no chão. Olha só, Felipe Augusto. Pode pintar uma bola na área. Olha aí, meu garoto. Tocou, Galeno. Ele vem. Bernardão tá na área. 37 minutos. Será que ele vai bater pro gol? E aí, Nuno limpou a jogada. Cortou pro lado. Meu Deus do céu. Nuno Santos. Ele vem. O time tá bem fechadinho. O time tá bem fechadinho, ó. Tentar ficar mais ou menos por aqui assim, ó. Chegou o Galeno. Tentou passar. Conseguiu. Meu Deus do céu. Lançamento na área. Quem pula de cabeça? Olha só a jogadinha. Tentou de bicicleta. Pulou, Bernardo. Não vacila desse jeito. Ainda bem que o Bernardo meio que foi lá. Pulou. Pelo menos pra conferir, né, rapaziada? Galeno vem chegando. Tô na área, lançamento, meu Deus. E aí, passou direto a bola. Toca certinho, time. É muito burro, mano. O time pila. Não, dá muito pai isso aí, galera. Isso, calma. Não, juizão, não foi falta, não. Foi me disputando uma jogada. Por que que não deu a vantagem, né, rapaziada? Olha que juiz mais ladrão, velho. É, rapaziada. Fim de jogo e empate, né, mano? Empate, não aguento mais jogar no Gil Vicente, não. No próximo episódio eu vou trazer 10 jogos pra gente encerrar essa temporada e sair desse time. Não, rapaziada, vai até a 34ª rodada, rapaziada. No próximo episódio a gente termina essa temporada aqui, beleza? Bom, galera, então é isso. Voltamos amanhã aí pra gente trazer pra vocês quantas partidas, galera? 1, 2, 3, 4, 5, 6 partidas. E aí encerramos a nossa temporada aqui em Portugal. A gente pode continuar em Portugal, mas jogando em outro time. Nesse time aqui eu não continuo não, beleza? Voltamos depois de amanhã com mais episódios pra vocês. Tranquilo? Muito obrigado, um grande abraço. Valeu, falou e tchau!